Pô, vou achar, vem lá. Um espinafre, por favor, junto. Ah, acordei sete filhos de uma puta. Manda. Acertei Cara, tiro, vou me ah. ligar rapidão, Tem peraí. dois. Vem pra cá. Adeus. Inimigo atingido. Inimigo atingido. Se organiza aí pra vocês meterem um rush na Bob junto. Lá, essa aqui tá lá muito bem, não, mano. Tá na. Tá aqui. Tá na. Vou botar aqui na vez. Plantando B. Aí, chato, equipe Alfa venceu. Boa, time, parabéns. Eu tava sem o fone, mano. Início da rodada. Ai, mano. Tô atirando o cara no Togodó. Cacete, velho. Café, cara. 10. Em cima do hotel, em cima do hotel. Bomba na área! E a atirando no braço do Togodó. Tem HP, tem como trocar com ninguém. Pô, mantenha a calma, Wolf. Mano, inverte pro hotel, velho. Inverte pro hotel, pode ir. Calma, calma na mão, calma na mão. Pode ir. Calma. Tira a cara do janelão, não, velho. Vai pro hotel, entra no hotel. Tem hotel avançado na direita. Calma. Vai em cima dele, Henrique Bravo venceu! Mano, tu tem que ir em cima dele e dar fake nele, não dar o pique. Início da rodada. Sniper, tá ligado? Não dá o pique pra ele. Tem algum retorno, não tem nada, mano. Olha aí, tô. Eu acho que tá dando retorno. Então, cara, eu fiz o que tu faz. Pô, Nice, não dá o peito pra ele não, velho. Não se dá peito pra ele, Nice, não, velho. Ó, desgraça, carrega. Alguém tá vendo? Ó, não, nossa. Vem comigo, oh Nice, com o hotel. Bomba na área! Ah, mano, hotel, vai. Eu tô plantado. Plantar B. Ele tá B, vai aqui, ele tá B. Tá, não. Acho que é melhor matar então, velho. Vai A, mano, ele tá B.
Planta no ar. Quando você plantar, eu vou sair daqui. A bomba não. Foi plantada. Ele tá na... Agora parece na porta aí. Ah, morre não, mano. Mentira. Tá, tipo assim, eu acho que uns dois tiros matam. Tá muito miado isso, muito miado. A Alpha venceu! Cara, eu acho que o Showtime tá dando retorno, velho. É o Showtime mesmo. Às vezes eu escuto o passo do computador dele e confunde ele. Eu também. Eu acho que bugou o microfone do Showtime, velho. Ali eu peguei o cara e sucedei. Duas rasgadas em 4 anos, não morreu de jeito nenhum. Início da rodada! Raiva. Não, tamo na hora. Vou, vou, vou! Cadê da guia, Vitor? Cadê da guia, Vitor? Bomba na área! Vai sair de esporte aqui. Ó, eu passei, Thiago. Boa, moleque. Finei de esporte. Dega tem, ó. É, eu passei. Não bota a cara pra pegar uma bombinha hoje, que não é mais seu. Puxou a dela. Chifre aí. Puxou a dela. Recuou o escadão. Vai, subiu o escadão. Que isso, cara? Vai se fuder. Vai me dar um red shortstone. Tá, eu respawn. Só cuidado. Tá muito miadão, velho. Dá um tiro nele, cara. Ele tá onde, gente? Onde que ele morreu? Ele tá pra lá. Equipe Alpha venceu! Boa, ele ia plantar, foda-se. Vou pra cima mesmo, tava red. Início da rodada! Eu tava red, não tinha como não, velho. A gente tava assim. Mais red que tudo. É, mas ele planta. É fácil de que a Deva, né? Dá a informação certa. Sai daqui e só tá me dando. Eu vou usar o cara do meu, aqui tá certo. Tá lá, eu vi. Eu vi. Ah, tocaram nem de mim, velho. Equipe, mano. Pode ficar no Thiago. Tô com 2 de HP, vou recuar pra tem caralho. Tem a Dega, Thiago. Nossa, cadão. Tá bem. Tá na parte de baixo aí, deixa eu vou lá, Thiago. Que devo fugir, deixa eu vou lá, tua red, deixa eu vou lá. Cara, tua red tá no celular, tá morrendo. Ô, nice. Marca a Dega aí da Bodola aí. Vai pra potinha, nice. Marca a Dega da Bodola. Vai lá pra B, pode ir. Me deixou. É esse carregado não. Vai pra B e vai encher na cara. Tira aqui e double dog, hein. Tira a double dog aí, velho. Tô tentando. Ah, vou de novo, cara. Ah. Poxa. Boa, cara. Relaxa, visão. Fez a vida, visão.
Eu tenho uma consciência, mas eu acho que o cara tá ficando na adega, porta. Adega, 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 na caixa. Adega na caixa. Adega na caixa. Que caixa, mano? A equipe Bravo venceu. Ah, tá, meu barril. Joguei nada, não. Valeu. Início da rodada. Pô, se eu fazer pra gente falar, pra gente fazer nem a gente faz, hein, mano. Jardim recuou. Boa, boa. Lê a vida, Thiago. Beleza. Ele recua. Na deck. Agora você ele tá tirando o gemo 4. Foi, eu relaxo. Mas passou, eu chutei. Bomba na área! Portinha. Pegar na faca, louco. Bravo venceu. GG, time, boa. Boa, time, parabéns. Cara, foi pegar a faca de cima, boa.